Salve, rapaziada do Integral TV. Estamos a caminho da nossa casa em Boca Raton. E só pra começar a viagem, eu não coube no assento. E a mulher me trouxe aqui em dois assentos. É isso aí, galera. Estamos a caminho de Boca Raton. E quando a gente aterrissar lá, tem uma novidade bem legal pra vocês, que muita gente comentou aí nos vídeos anteriores, que eu li todos os comentários. Então é isso aí, nos vemos em Boca Raton. Levar pra fazer xixi. Oh, meu Deus. Que dó. Ela deve estar pensando, me resgataram, meu Deus. Salve, rapaziada. Finalmente chegamos aqui em Boca Raton. Saímos de São Paulo 6 horas da manhã de casa. Foi isso, né? A gente saiu 6 horas da manhã de casa. A gente saiu de casa 6 horas da manhã. Agora já são 9 horas aqui em Boca Raton, e aí no Brasil já são 11 horas, então foi uma viagem bem longa. Chegamos, viemos direto pra casa, e olha quem veio com a gente. Olha quem veio. Ei, Bel, dá um olho aí pra galera do canal. Fala, eu sou a cachorrinha mais famosa da internet. Oi. Eu saí até no Generation Iron. Respeita a minha história. Agora sou americana. Quem é cachorro americana? É isso aí, galera. Vou só levar ela pra passear aqui, tem uma área bem verde, bem legal aqui pra ela brincar. E vou levar ela aqui pra fazer as necessidades dela. E depois a gente vai lá no mercado, porque antes da gente viajar a gente acabou com tudo aqui em casa, não tem nada. E não podemos ficar sem comida. Então daqui a gente vai lá pro mercado e a gente se vê lá. Vem, Bel, vem. Vem. Ela chegou aqui pisando com as patinhas devagar, né? Tipo assim. Ela chegou assim. Bom, galera, tô indo lá no mercado então. Vou comprar algumas coisas aqui que a gente vai precisar pra amanhã. Eu sei que a gente tá devendo um vídeo pra vocês aí de mercado, falando mais detalhes sobre os alimentos, sobre o valor, sobre tudo, quanto fica uma dieta aqui. Mas não vai ser hoje porque eu tô muito cansado, então a gente tá indo no mercado só pra comprar o básico pra amanhã, pra poder voltar, dormir, porque amanhã eu quero que o treino renda bastante, porque esses últimos dias a gente teve a feira aí no Brasil e foi bem cansativo, né? Não consegui seguir totalmente a rotina de dieta, de treino. E então eu quero voltar o quanto antes à rotina. Inclusive queria agradecer a todo mundo que teve presente lá no stand da Darkness Integral Médica, o stand mais pesado da feira, sem dúvida nenhuma, o stand que mais estava lotado o dia todo, cheio de gente. Então eu queria agradecer a todos vocês pelo carinho, agradecer a todos vocês que mandaram, que chegou lá falando que está acompanhando a nossa rotina aqui nos Estados Unidos. Isso é muito gratificante para nós. A gente fica muito feliz em ver que vocês também estão felizes por nós. Então é isso aí, vamos lá no mercado, vou comprar algumas coisinhas bem básicas pra gente poder voltar logo, comer, descansar, porque amanhã quero que o bicho pegue no treino. Bom, galera, mudança de rotas aqui. A gente tava indo pro supermercado, mas a gente fez as contas, daqui a pouco teria que fazer a nossa próxima refeição, então não dá tempo de fazer a compra e voltar para casa e cozinhar tudo certinho. A gente tem uma marmita ainda, só que já faz muito tempo que a gente fez ela, então a gente abriu lá e já tava cheirando meio esquisito, então a gente preferiu não arriscar. Então estamos indo comer num lugar bem legal aqui,
que se chama Denis, é um lugar que tem refeições limpas também, tem todos os ingredientes que eu preciso na minha dieta. A gente come um prato lá que é bem gostoso, que é batata amassada, purê de batata, né, com carne. Então tá tudo dentro da dieta, tranquilo. Vamos pra lá primeiro, comer, e depois a gente vai no mercado. Porque também, chegar no mercado morrendo de fome é um perigo. Bom, galera, isso é uma flexibilidade que eu costumo ter no off-season, que eu não tenho no pré-contas. E fica uma dica aí pra vocês: se você quiser comer algo na rua, procura lugares que tenham os ingredientes da sua dieta. Esse lugar que a gente vai tem tudo que eu preciso da minha dieta, então tranquilo comer lá. Two garlic peppercorn sandwich with mashed potato and fresh salted. And for me, one more, did you know, mashed potato. So you want mashed potatoes and zucchini and mashed potatoes and mashed yes, potatoes? Yes, yes. So, okay, so double mashed potatoes yes, for you. Yes, right. Thank you. Bom, galera, no meu caso, que estou querendo ganhar massa muscular, é muito mais válido eu comer uma refeição a mais, mesmo que talvez tenha um pouco de óleo, alguma coisa assim, fora de casa, do que ficar sem comer. No off-season, é melhor você pecar para mais do que pecar para menos. Então, se você está longe de casa e precisa comer, vai a algum lugar mais próximo que tenha os alimentos da sua dieta e coma. Coma sem medo. Bom, galera, agora mais tranquilo, vamos para esse ponto. Ela também tá chegando aqui, hein? Vou comprar uma dessa e vamos fazer uma pra colocar lá na frente de casa. Pra Bela. Já pensou mais ou menos em o que, que você quer? Já. Batata, banana, aveia, arroz, frango. Banana já tem ali, ó. Pô, velho, eu não entendo o porquê que aqui só tem banana verde, velho. Todo dia só tem banana verde, mano. Ah, vai ter que pegar menos verde. Ó, aquelas ali da pontinha, acho. Frango tem? Você gosta desses daí? Cadê o arroz, tio João? Não tem aqui nesse mercado. Putz. E agora? Também não sei, porque esses daqui... É terrível, né? É. Terrível esse arroz. Quem acompanhou os últimos vídeos aí sabe aqui, do que a gente tá falando. Ah. É tipo aquele que a gente come lá no Brasil, sabe? De caixinha? Não. Gravini? Sei. Mas bom, também... é um pouquinho pesotado, né? É. Mas acho que é melhor do que os outros. Leva esse, então. Procurando. Acho que eu vou levar um desse aqui pra E amanhã vou lá no mercado brasileiro e pego aquele lá, né? Fechou. Vou pegar um do pequenininho porque amanhã eu já vou lá comprar. Bom, galera, peguei tudo que eu precisava
Mas só falta uma coisa. Gatorade. Achei meu Gatorade pra tomar em pé treino. Mano, 3, 4 litros de Gatorade. Vou mandar pro Cris, eu acho que ele vai gostar. Feitas, estoque de alimento reabastecido. Agora eu tenho outro estoque para reabastecer. Eu trouxe uma mala inteira de suplementos lá do Brasil. Se liga. Mala inteirinha. Era isso aí então, já deixei tudo organizado para amanhã, comida, suplementação, eu fui tomar um banho, agora eu vou deitar que o dia hoje foi bem cansativo, a gente saiu de casa cedo, chegou aqui tarde e agora só falta dormir e descansar para amanhã começar um dia 100%, amanhã já tem treino, amanhã já tem cardio, amanhã já tem tudo, toda a nossa rotina aqui novamente. Então é isso aí, se você gostou, curte, compartilha o vídeo, manda seus comentários construtivos aqui pra gente. Eu estou sempre analisando aí, vendo o que vocês querem nos vídeos, para a gente fazer o melhor conteúdo para vocês. Então é isso aí, galera. Até amanhã. Até amanhã não. Até o próximo vídeo. Valeu.